Coisa bacana, porque agora eu tô com uma convidada muito especial e a gente vai bater um papo bem gostoso, com certeza você vai se apaixonar. Boa noite, Páscoa, tudo bem? Boa noite, Beth. Uma alegria para mim enorme estar aqui. Eu que agradeço. Para quem não sabe, a Fátima é petropolitana, ela é nascida e criada aqui, mas há 12 anos ela mora no Chile, trabalha lá também em TV, tem programa, participa de vários programas também, e ela fala sobre Feng Shui, ela fala sobre ela, numerologia, anjos, especialistas. São tantos assuntos que, se hoje não der tempo, eu vou ter que intimá-la para estar aqui no próximo quarta-feira. Vamos ver, a produção vai avisar ali na... O que der tempo, a gente vai aproveitar o máximo a parte do que vem. Isso, é porque o tema é muito interessante e muito, muito amplo, né, Beth? E é importante que as pessoas tenham conhecimento para poder trabalhar as energias na sua vida. Os dentes do elefante é que justamente representa a abundância, a riqueza. Então nós temos que colocar um marfim, os dentes para dentro, para trazer a prosperidade, a riqueza para nossos negócios. A pele do elefante, ela é dura, ela é grossa, ela é forte, ou seja, as más energias, os problemas vêm, mas resvala, não entra. Isso é só uma simbologia ou realmente funciona? Realmente funciona na medida que você trabalha isso. Porque eu, por exemplo, na minha casa, em Santiago, no Chile, eu tenho uma escada e eu tenho vários elefantes. E cada vez que eu subo a escada e olho o elefante, eu me lembro que eu sou uma fortaleza. Eu me lembro que eu sou a proteção da família, porque o elefante, ele é muito protetor da sua família. Eu me lembro que eu trabalho que a prosperidade é importante na nossa vida, inclusive para a nossa dignidade. Então, quando você tem, você trabalha com essa fortaleza, com essa crença, você vai cultivando isso na sua mente e vai trazendo efeitos. É, eu adoro elefante. Eu cheguei em casa e botei que virar os elefantes. Eu sempre botava arrumadinho assim, eu botava assim, maior, o outro, porque eu achava bonitinho, né? É. A família. Agora eu já vou. Isso eu já aprendi. Bem, você trouxe outras coisas aqui. Aqui é uma pirâmide, é isso? Essa é uma pirâmide. Todos nós, geralmente, conhecemos a importância que contém a energia das pirâmides. Ela trabalha na parte de curação também, de sanarmos, de curarmos, tanto a nível de enfermidade. Desculpa alguns erros, que eu estou tão acostumada a falar no espanhol. No Chile, a pessoa fica tranquila. Então, trabalha na parte de cura, trabalha na parte de prosperidade. É importante que você tenha na entrada da sua casa a pirâmide, e sempre de quatro lados. Entendeu? De quatro lados, porque muita gente tem de três lados. Isso. E nós temos que trabalhar os pontos cardeais com a pirâmide. Nunca deve ter a pirâmide de três lados, deve ter a pirâmide de quatro lados para trabalhar a energia. Se tem algum problema de saúde, que a pessoa anda doente, é bom ter no quarto. E pode ser de qualquer material. É porque normalmente as pessoas falam que de cristal é mais... É que de cristal, ela absorve mais, porque está mais aberta a receber as energias, Beth. Mas se a pessoa não tem, você pode utilizar de madeira, de gesso, de plástico, não importa qual material. O importante é que você tenha, que tenha os quatro lados, e que você tenha ela, por exemplo, na entrada da sua porta, para trazer prosperidade e saúde. E se você tem algum problema de saúde, que a pessoa está doente e quer... Você valoriza muito as pedras brasileiras, mas essa aqui tem uma história muito particular e muito interessante. Essa aqui eu trouxe do Chile, foi um cliente meu que fazia cursos comigo, e ele me trouxe esse cristal de presente. E esse cristal ele enterrou, ele fez todo um processo para receber a energia da terra, que é importante que as pessoas entendam, a terra é vida, representa a vida. E é importante que vocês trabalhem com os cristais que você tenha no seu, na sua casa. Inclusive, Beth, não sei se as pessoas aqui no Brasil trabalham com isso, o cristal é importante você ter perto de aparelhos elétricos. Não sabia, não. Até mesmo na frente do micro-ondas. E isso está comprovado cientificamente. É, foi uma reportagem, inclusive, que confirma todo o trabalho que nós fazemos. E que na Discovery apresentou
como os quartzos, eles absorvem a energia elétrica dos aparelhos e eliminam o nosso cansaço. Então é recomendável ter, que você pode ter, que aqui no Brasil se chama cristal de contas, que tem que ser o branco para absorver a energia, principalmente de aparelhos elétricos, por exemplo, no estúdio de televisão, que tem muitas câmeras. Por quê? Porque ele absorve a energia. Eu, por exemplo, gosto de dormir com a televisão ligada, mas eu tenho um cristal no meu quarto. Então, as energias elétricas da televisão ou do computador, ela não entra tanto em você. Porque muita gente não se dá conta, mas dorme com a televisão acesa, o computador, e você amanhece cansado e a pessoa não sabe por quê. Porque os aparelhos elétricos, como está comprovado, celular, eles absorvem energia do nosso corpo, energia física, e você amanhece cansado. E o cristal, ele vai absorver essa negatividade. E muita gente aqui, eu mesma tenho, fica até uma olhada, tem essas pedrinhas aqui de... É, essa é conhecida como hematita. Essa é a hematita. Por que hematita? Porque ela tem que ver com o sangue nosso. Ela tem propriedades. Você, quando corta essa pedra, Beth, tem que cortar, obviamente, com serra elétrica, ela gera uma água parecida ao sangue, do mesmo cor do sangue. Por isso ela tem esse nome. E essa pedra é muito bom você utilizar, inclusive, se você quer, na sua mesinha de cabeceira ou embaixo da sua cama. E ela vai neutralizar um pouco o seu cansaço, problemas de saúde e também uma energia negativa. Tá? É bom ter na altura da sua cabeça, ou seja, na mesinha de cabeceira ou embaixo da cama. E ela corta, quando corta, ela sai com sangue, tem uma água bastante particular. Esse aqui é o quartzo vermelho. Esse é muito importante para a gente ter energia, justamente que estamos numa época de muito estresse, como já falamos, mas ela vai te ajudar a você ter essa energia, essa vitalidade que precisa. E também para quem está com problemas a nível sexual, é uma pedra importante, potenciadora. Isso aí é interessante. É uma pedra muito forte. O marido já está cansado, é porque, tudo na vida é tremendamente importante. Então, justamente a gente deixa... É essencial. Né? A gente deixa a vida com muitos volta problemas, aqui esquece na coisas pedra. Importantes. A produção do seu tempo já acabou, mas a gente vai estourar um pouquinho. Volta aqui na pedra. Essa pedra aqui é o quê? Essa pedra é o quartzo vermelho. Sim, mas como é que a gente pode usar ela para melhorar a situação? Olha, é importante, sempre que você tem a pedra... Beth, eu também não tenho coincidência. Nós duas estamos com as unhas verdes. É. E douradas. Verdade, é a primeira vez na vida que eu uso esmalte verde, que eu sou muito... clássicas, muito branquinho, Bom, importante da pedra, sempre importante colocar as pedras para ela absorver, digamos, energia positiva. Então, lavamos com água e sal e depois colocamos para tomar a luz da noite, da lua, e depois um pouquinho do sol até meio-dia. E aí ela está carregada. E aí, como fazemos? Nós vamos ativar, vamos esfregar e colocar a nossa energia na pedra. E se você quer fazer uma prova, por exemplo, para você testar as outras, com um quartzo verde, um topázio verde, você carrega ele. E se você tiver alguma dor, por exemplo, você está com dor de cabeça, você coloca na sua cabeça, você vai ver que em bastante 10, 15 minutos, até 20 minutos, ela vai tirar a sua dor de cabeça ou dor, aonde seja, vai diminuir. E aí você ativa a pedra vermelha para você ver. E depois nos conta como foi, como está sendo a sua vida sexual. E isso tanto para o homem quanto para a mulher. Porque às vezes bota a pessoa... energia na pedra? Bota a energia. Tem que lavar ela com sal, de preferência com sal grosso, água. E aí você vai colocar ela para carregar, para receber a energia da noite, da lua. Que sabemos a importância que a lua tem, né? E depois vai deixar ela a noite inteira até o outro dia, até meio-dia. Porque ela vai receber a energia do sol. E aí depois é bom você ter ou na sua roupa íntima, ou você colocar numa bolsinha embaixo do seu travesseiro. Tá? E depois você vai contar pra gente como é que foi a sua experiência.
paciência amanhã, com as pedras. Amanhã vai ter fila lá na Via Verde para comprar a pedra. Qual é essa pedra? Essa é o quartzo vermelho. Quartzo vermelho. Tá? Ou o jaspe vermelho também. A tá? Via Verde é onde? Norabela? Via Verde Marabela. É tem importante. O pessoal procurando o Paulinho lá para comprar essa pedra. É. Agora é importante que você carregue, que você esfregue a sua energia e que você mentalize quando você vai deitar. Você conversa com a sua pedra o que você quer. Se é você que está desmotivado, você tem que pedir na pedra que ative essa energia para você. Agora, se é o seu parceiro, sua parceira que está desmotivada, você coloca também, se a pessoa tem problema, não vou botar embaixo do travesseiro, mas ele ou ela vai ver. Então, o que você faz? Você coloca embaixo do colchão, numa bolsinha, na altura da cabeça dessa pessoa. Gente, isso aqui é importante. Isso é felicidade de um casal. Isso é muito importante. É, porque se você não cuida da sua vida interna, dentro da sua casa, não adianta você se preocupar com o mundo fora. Né? Você questiona um pouquinho, depois a gente conta. Esse aqui, esse símbolo. Esse é um que é, digamos, fundamental no Feng Shui. É um baguá que é uma bússola que nós trabalhamos para liberar as energias. Mas como as pessoas, muita gente não conhece, digamos, a história do que é um baguá, que é como uma bússola, que nos dá orientação. Nós recomendamos ter um espelho pequeno, numa forma circular. Se você não tem a possibilidade de encontrar o formato do baguá, que você pode ver que ele tem 8 lados, então você tenha um espelho circular, porque o espelho ele representa que dobra a energia. É muito importante você saber onde colocar o espelho. Por exemplo, no quarto, já que a gente está falando do momento íntimo, não é bom você ter, digamos, um espelho no quarto, que dê direção para a cama, é ruim. Por quê? Porque vai ficar o registro somente no momento de intimidade. Quando o quarto ele deve ter a energia da intimidade, do companheirismo, da cumplicidade. Agora, na entrada da casa e nas portas da casa, como por exemplo na cozinha, você ter em cima do seu fogão, ele multiplica a abundância, ele te protege de negatividades. Porque a pessoa que entra na sua casa, o espelho recebe a energia da pessoa que está entrando, e essa energia não entra na tua casa. Porque as pessoas podem entrar também com boa energia. Mas não significa que ela vai deixar a boa energia dela aí. Entende? Agora, ele tem que ser circular. Por que circular? Porque vai dando volta e não é quadrado, com pontas, que a energia dispara e se perde. Tá? Agora, no quarto, muito cuidado com os espelhos. Semana que vem, a gente já vai providenciar a mesa sem ponta. É. Mas se você tem essa contagem do Feng Shui, se você tem a mesa com pontas, aí você coloca plantas. Porque essa, a planta neutraliza. Essa planta aqui se chama Planta da Fortuna e eu ganhei ela no ano passado, quando o programa completou 5 anos. Em setembro agora completou 6 anos. Ela tá linda, a pessoa que me deu, com certeza, me deu uma energia muito boa. Sim. Porque, tadinha, eu nem cuido dela, só boto água. No ano, ela nem dei nunca nenhum adubo na comitinha pra ela. Sabia? Mas isso representa, Pede, que a parte de que a pessoa que te deu com muito carinho e muita sinceridade. Às vezes eu esqueço até de botar água nela. É. É até seco. Ela representa que ela gosta muito de você. A gente não procura. Por isso que ela te trata dessa maneira. Sandra, essa planta fez um ano, dia 19, e eu dou um pouquinho da água para você. Fátima, a gente tem muito assunto para conversar. Muito assunto. Você falou da coincidência das unhas, né? Não é? Sei, não sei de que verdade. Eu, por exemplo, gosto muito do verde. Eu adoro verde, mas nas unhas não. Aí minha filha falou, mãe, nunca tive de monte verde, porque senti vontade. E sabe por que eu uso muito verde com dourado? Porque eu sou brasileira, estou fora do Brasil, e é uma maneira de demonstrar nos programas que eu faço que eu sou brasileira de coração e até minhas unhas. A gente vai falar um pouquinho mais do seu trabalho lá no Chile e vamos falar 2 anos, porque a produção já está desesperada, porque ai, que acabou. Tá? Mas semana que vem a gente espera aqui com mais tempo, a gente fala do seu trabalho lá e com certeza vamos falar dos anjos. Vamos falar dos anjos, que é tremendamente importante e eu sei que é por isso que eu estou aqui. Sim, um beijo enorme para vocês, muito carinho e muito obrigada, Beth. Obrigada a você, adorei mesmo. Para você que está em casa, que nos acompanha até agora, muito obrigada pela audiência, pelo carinho. Para quem perdeu, quem chegou agora, pegou o finalzinho, não tem problema. Reprise sábado, 7h da noite. Se o pessoal do Chico quiser ver, pode ver pelo site. Ah, que bom. Sábado, 7h da noite. Domingo, às 3 da tarde. Tem reprise do programa Simplesmente Elas.
E a gente volta na próxima quarta-feira com outras atrações e também a Fátima aqui mais um pouquinho com a gente falando sobre os anjos. Vamos aproveitar o máximo que daqui a pouco ela volta com o Chico. Um grande beijo e a gente se vê logo mais às 10 horas de Jornal da Noite.